Outras informações sobre vacinação de crianças. A Fundação Municipal de Saúde está abrindo agendamento para a idade de 9 anos. Então, crianças podem se vacinar 9 anos. O agendamento já está acontecendo. Vamos então ao vivo com a Débora Radassi. Vai ser a Débora ou o Clebson Lustosa? O Clebson está lá em Picos, aguardando para entrar ao vivo direto do Paim. Daqui a pouco entra o Clebson, tá? Ao vivo aqui no Jornal do Piauí. A Débora Radassi é que fala a respeito de vacinação. Está aí a Débora, então. Débora, boa tarde para você. Crianças de 9 anos já podem ter as suas vacinas agendadas? Pode sim, Joel. A Fundação Municipal de Saúde já abre hoje, né, o agendamento aí para crianças de 9 anos que elas possam se imunizar aí contra a Covid-19. Para trazer mais detalhes, a gente vai conversar com o presidente da Fundação Municipal de Saúde, Dr. Gilberto, para falar sobre a dinâmica dessa vacinação e quando, de fato, Dr. Gilberto, esse imunizante poderá ser aplicado. Vamos lá, nós temos dois tipos de vacinas atualmente para criança, né? Essa da Pfizer, que ela exige um ambiente diferente, uma sala de vacina, uma espera entre 15 e 20 minutos. E temos a Coronavac também agora, que ela não requer espera, não requer ambiente diferente do que a gente fez no drive. Então, nós deveremos oferecer agora o drive ou um aumento de número de vagas, já que a Coronavac não requer tempo de espera. Então, dá tempo vacinar mais pessoas no mesmo ambiente. Nós estamos definindo essas possibilidades. Nós temos a intenção de abrir vacinação a todas as crianças até o início das aulas, previsto para 7 ou 8 do próximo mês. Então, nós vamos montar essa estrutura para que a gente possa oferecer a oportunidade a todos aqueles que queiram vacinar seus filhos ou familiares, que tenham essa oportunidade. Esse imunizante é o mesmo que já é aplicado para adultos? Da Coronavac é o mesmo, da Pfizer não. O da Pfizer ele tem diluição diferente, tem alterações técnicas, né? Mas a da Coronavac é o mesmo. E o intervalo de doses? Por enquanto não mudou, mas o Ministério da Saúde está tentando ver se diminui a dose de reforço, que hoje são 4 meses, né? Mas há uma perspectiva de que isso possa, inclusive, ser reduzido. Mas, por enquanto, segue a mesma orientação. Coronavac, 28 dias, e a outra, o mesmo período que nós estamos fazendo, de 8 semanas. Doutor Gilberto, tem alguma recomendação específica para os pais? Não, aí assim, nós estamos num período em que o Covid está aumentando muito. E nós já vimos nos resultados que aqueles que estão plenamente vacinados têm um número menor de complicações. Não é que não tenha, tem também, mas o número é menor de complicações. O que reforça a ideia de que a vacina ajuda de alguma forma a proteger. Mas existem ainda muitas discussões. Mas nós temos a obrigação e o compromisso de oferecer a oportunidade a todos aqueles que assim desejarem se vacinar. O Joelson tem um questionamento. Pois não, Joelson? Doutor Gilberto, Débora e doutor Gilberto, boa tarde. Eu gostaria de saber sobre chegada de vacinas Coronavac, especificamente para o público infantil. Já há essas vacinas disponíveis aqui na cidade de Teresina? Já tem vacinas disponíveis da Coronavac aqui na capital? Temos, nós já temos aí em torno de 4.500 doses já disponíveis, inclusive que a gente tinha no nosso estoque de reserva, porque a gente vinha fazendo também Coronavac em adultos. Então nós já temos essa quantidade de vacina que já dá para a gente começar a vacinação de criança dessa forma. Doutor Gilberto, e a expectativa da quantidade de crianças que podem ser vacinadas? O total de Teresina que pode se vacinar é 91 mil. Então eu espero que, dependendo da demanda, a gente possa a todos serem vacinados até esse período de início das aulas. Inclusive hoje nós já fomos cobrados pelo prefeito, doutor Pessoa, né, que ele tem esse desejo que todas as crianças possam se vacinar. E vamos oferecer essa oportunidade. Nós já abrimos hoje para 9 anos de idade. Doutor Gilberto, há alguma restrição de medidas futuramente para a aplicação da
das vacinas? Não, por enquanto não. O que a gente segue são as normas do Ministério da Saúde, rigorosamente. Então nós não temos nenhuma orientação ainda nesse sentido. Para a aplicação da vacina é preciso que a criança vá com os pais ou o responsável. O responsável precisa ter uma autorização. Que tipo de autorização? Como esse responsável deve proceder? Nós entendemos que se uma pessoa leva uma criança a se vacinar, é porque ela já tem autorização dos pais para fazer isso, não é? Porque senão você não vai pegar uma criança aleatória e levar para vacinar. Então, com certeza, os pais já devem ter autorizado esse acompanhante a levar essa criança. Nós ainda não tivemos problema nesse sentido. Nós não tivemos ainda esse tipo de problema. Então, os pais estão seguindo a orientação direitinho, estão levando os documentos, estão levando as crianças. Aqueles que se convencem de que isso é uma coisa boa, nós estamos oferecendo essa oportunidade. Doutor Gilberto, considerando os números de casos, né, esse aumento do número de casos, pode ter algumas mudanças, algumas medidas restritivas futuramente, considerando a economia? Sim, ontem nós fizemos uma reunião do COI com o gabinete do prefeito, nós oferecemos os números, os dados, já fizemos nossa explanação técnica, com certeza o jurídico vai analisar esses dados, juntar com os dados da economia, juntar com os demais setores envolvidos. Só depois eles deverão se manifestar. Doutor Gilberto, muito obrigada pelas informações, falando sobre a chegada de vacinas Coronavac, aplicação desses imunizantes para crianças, agendamento aberto a partir de hoje no site vacinajá.fms.pmt.pi.gov.br e também reunião do COI, Prefeitura de Teresina, sobre o futuro da cidade, considerando, Joelson, os números de casos de Covid na capital. Joelson.